sinto muito por saber que não vai ajudar em nada o seu plano diabólico. A sequência. Eu poderia te ajudar. Você? Me ajudar? Ah, não sei não. Não é nada natural. Eu faço tudo para te tirar dessa cidade. Até libertar a Catherine. E os outros 26 vampiros? Não. Eles não. Eles ficam lá. Mas a Catherine, eu pensaria no assunto. O que você está fazendo? Não saquei. Pensa nisso. Por que eu confiaria em você? Sabe, esse é o problema, Damon. Você acha que todo mundo é igual a você. Se a história mostra alguma coisa, é que só tem um mentiroso entre nós.